Um dos grandes triunfos da produção aquapônica é a sua eficiência no uso da água, em comparação com métodos tradicionais. Essa abordagem consome significativamente menos água, tornando-se uma alternativa crucial em tempos de escassez hídrica. Além disso, ao não depender do solo para o cultivo, torna-se viável em áreas onde a agricultura convencional enfrenta desafios devido à qualidade do solo. A ausência de fertilizantes químicos e pesticidas é um marco fundamental desse método. A adoção de práticas orgânicas não apenas garante a segurança alimentar, produzindo alimentos mais saudáveis e livres de substâncias prejudiciais, mas também preserva o ecossistema aquático, evitando a contaminação dos corpos d'água.